Hello, and welcome to the official launch of my signature series Mouthpieces with Padovani Music. First of all, I'd like to thank you all for being interested in my latest project. Over the last 2 years, we have been pushing the boundaries of innovation and technology to create a product that I hope you all can enjoy as much as I do. We've created this launch video to give you lots of information about the mouthpieces. I will also introduce you to Marcus Padovani and his son, Matthias. Padovani Music is located in Brazil. It's a family-run business created by Marcus Padovani. I will now introduce you to his son, Matthias, who is the head of engineering, design, and manufacturing. He is extremely knowledgeable and has been completely committed to this project. So much so, over the last 2 years, he has been learning English so we are able to communicate without the need of translators. Ladies and gentlemen, Matthias Padovani. Thank you, Mark. Hi, I'm Matheus Padovani, and I also want to thank you for being here. It's true that I have been trying hard to learn English, but I still needed to improve. So we decided that my dad and I will speak in Portuguese for the rest of this video. But if you speak English, just turn on the subtitles, go to the gear icon here below the video. Ok? Bom, como eu falei, agora eu vou começar a falar em português. Vou falar de forma bem tranquila, para que quem estiver acompanhando em inglês através das legendas possa entender com maior facilidade. E se você fala português, você também pode ativar, através da engrenagem que tem aqui em algum lugar desse vídeo, as legendas para português, para que você entenda quando o Mark estiver falando. Bom, como foi prometido anteriormente, além de todas as informações sobre os vocais, nós oferecemos alguns outros benefícios para vocês que se inscreveram para esse dia. Todos os inscritos receberão um cupom de desconto, além de participarem do sorteio de alguns produtos, como este kit completo da nova linha de vocais Mark Upton Signature. Também sortearemos uma aula diretamente com o Mark, entre outras coisas. Mas nós iremos, a partir de agora, passar todas as informações que achamos necessárias sobre esse projeto, sobre os vocais, do qual temos tanto orgulho. Após isso, neste mesmo vídeo, nós iremos informar os valores dos vocais e como aqueles que desejarem poderão comprar esses novos vocais. Também iremos informar quanto será este cupom de desconto e explicar como você pode usar esse cupom. Em relação aos sorteios, como as inscrições ficaram abertas até hoje, provavelmente enquanto você vê este vídeo, nós estamos finalizando os sorteios. E assim que acabar o conteúdo deste vídeo, você terá acesso a um outro vídeo, nesta mesma página, logo abaixo, com a gravação desse sorteio e, consequentemente, com os ganhadores. Mas, de todo modo, você pode ficar tranquilo que se você for o ganhador de um ou mais, né, desses sorteios, nós iremos também entrar em contato com você através do e-mail que você cadastrou para este dia. Bom, e agora vamos de fato começar a falar mais sobre este projeto, sobre esses vocais, e para isso nós pedimos que o Mark fizesse uma breve introdução falando um pouquinho sobre ele e sobre a sua incrível trajetória como trompetista. I began learning the trumpet at the age of 6. I was encouraged by my parents, who were both professional trumpet players. Growing up in Deal, in Kent, I spent my early years playing in local brass bands, orchestras and big bands, and soon developed a passion for playing the trumpet. At the age of 17, I joined the Royal Marines Band Service, where over the years I honed my skills in many different musical genres, becoming the principal trumpet for the Royal Marines Band Service and the go-to lead trumpet player for producing performances on the world stage and in the recording studio. I've studied also with British trumpet legend Derek Watkins and New York jazz trumpet player Richard Bolger, amongst many others, which has led to me having a busy freelance career. In 2012, I was endorsed by Eclipse Trumpets, the UK's leading trumpet maker, and worked closely with Lee McKinney in developing an artist series model, now available at Eclipse Trumpets UK.
I've also been endorsed by Robinson's Lip Remedy and Barclay Microphones. In recent years, I've been lead trumpet for the James Bond tribute band, Cue the Music, and various West End shows and the London Film Festival, and I've also performed with the Sid Lawrence Orchestra and many other professional outfits. I have performed numerous solo performances in venues all around the world. I've also given many masterclasses around the world, including Japan, Singapore, Brazil, and the UK. However, at the moment, I'm currently still serving in the Royal Marines as an instructor at the Royal Marines School of Music. You're probably all wondering why and how did I find out about Padovani Music. A few years ago, I saw some posts online and liked the company and understood what they were trying to achieve. I was speaking to my good friend, Louis Martello, who knew Marcus and Matthias. He introduced me online. After many discussions, they expressed interest in creating a new product with me to try and improve what I was currently playing on. I love the fact it was a family-run business, I like the technology with the resonators, and their passion for innovation. In the early stages of the project, we had meetings with translators, and I'd like to thank Mariella, Marcus's daughter, and Fernando, his son-in-law, for doing such a great job. They've both just had a new baby, so juggling this with our meetings has been much appreciated. As a trumpet player, it's a dream come true to have the opportunity to create products for myself and the wider trumpet community. I've always felt that I wasn't playing on my optimum setup. My lead mouthpieces always felt good and clear in the upper register, but very brittle and cold in the mid to low registers. I've also never found the right balance with the flugel mouthpiece, jeopardising stamina and endurance for sound or the other way round. When given the opportunity to produce a mouthpiece or a set of mouthpieces, I made it clear that we start with a blank canvas and we have to design something that makes me sound better. So the pressure was on Matthias and myself to research and design something that pushes the boundaries of technology, looks great and sounds amazing. I believe we have totally fulfilled that brief. Olá, eu sou o Marcos Padovani. E é um prazer estar aqui com vocês. Esse projeto realmente foi muito importante para nós, porque eu trabalho como luthier há um bom tempo. Então sempre foi parte do meu trabalho desenvolver um atendimento junto com os músicos, encontrar o perfeito equilíbrio entre a mecânica de um instrumento e a sua sonoridade, e também a estética. Então, quando nós tivemos a oportunidade, nós conhecemos o Mark, e tivemos a oportunidade de desenvolver junto com ele quatro bocais, que ele utilizava cada bocal de uma marca, excelentes marcas, mas esses quatro bocais, eles não compunham uma harmonia entre si, em algumas características. Então, o desafio que o Mark apresentou para nós foi de desenvolvermos um set equilibrado de bocais. E isso, para mim, foi muito satisfatório, porque nós fizemos realmente um trabalho de luthier, nós realmente desenvolvemos um projeto de acordo com a visão e com o desejo que o Mark tinha de sonoridade, para a maneira que ele enxerga o seu modo de tocar o trompete. E trouxemos tudo isso aqui para nossa, juntamos tudo isso em nossa pesquisa e realmente tivemos um resultado surpreendente. Eu fiquei muito feliz, estou muito satisfeito e tenho certeza que quem experimentar esses vocais vai realmente encontrar algo muito diferente deles. Thank you.
The development process was challenging as the company is in Brazil, so having to wait for designs to be created and sent to England made the project take longer. However, it was fun and exciting. We created the new Focus backbore, which is fantastic. We also created the new medium weight mouthpiece. As before, Padovani were manufacturing heavyweight and lightweight mouthpieces. Finding the correct weights really helped with the sound and the projection. So not only do we have four amazing mouthpieces, we also have a stunning UK website created by Derek Lawton, who's a UK trumpet player himself. He has built an amazing site, which I hope you can all enjoy. So thank you, Derek. The four mouthpieces we have designed can suit any style, genre, and can fit into any situation. For me, we have created everything I need to be a professional trumpet player. If you want to take a trip down south and have a consultation with me and try the mouthpieces, this can be booked via the website. For everyone else outside of the UK, you can purchase the mouthpieces on the Padovani website in Brazil, which is www.padovanimusic.com. That was me playing the Mark Upton signature studio mouthpiece. The studio model is remarkable, an all-round mouthpiece for studio, commercial, jazz and big band work. It is very forgiving with a rich, centered sound throughout the range of the instrument. The soft rim has a soft, comfortable bite, providing improved endurance and confidence, and uses the new Focus backbore. This is the mouthpiece of choice for section work as the clarity, accuracy, and projection are unmatched. That was me playing the Mark Upton signature lead mouthpiece. This mouthpiece was designed to accommodate the majority of my daily demands. The lead mouthpiece is powerful and very resonant in all registers. The core of the sound is unmatched by anything I've played my entire career. It's always been a struggle to find a shallow mouthpiece with a warm sound in the mid to low register. However, with the new Focus backbore, we have achieved this with the lead model. The rim has a soft, comfortable bite for improved endurance also. That was me playing the MU Signature Classic mouthpiece. The Classic mouthpiece shares the same soft rim as my studio model. The cup is deeper to enhance the low overtones and create a full-bodied sound. Unlike the studio and lead model, it has the symphonic backbore, giving a beautiful open sound. That was me playing the MU Signature Flugel mouthpiece.
The MU signature flugel mouthpiece produces a dark, buttery sound, but still has focus and clarity for the studio and jazz situations. It is one of the most comfortable mouthpieces I have ever played. Easy slotting with wide open targets. This model has been designed to enhance tuning and intonation, which can sometimes be problematic depending on your instrument. Para complementar as informações e demonstrações do Mark, eu irei passar brevemente para vocês as medidas e referências de cada modelo. Lembrando que essas referências são apenas uma aproximação para efeito de comparações com outra marca, no caso a Vincent Bah, mas isso não quer dizer que os bocais são exatamente iguais, muito pelo contrário. Vale ressaltar que todos os bocais da Padovani Music, incluindo os modelos Mark Upton Signature, contam com a tecnologia dos ressonadores e foram projetados para a utilização desses acessórios. De forma resumida, os ressonadores são esses acessórios que se encaixam de forma deslizante nos bocais e oferecem ao músico uma alteração de timbre e projeção sem que ele precise trocar de bocal. Então, quando o músico utiliza o bocal com o ressonador, ele altera aumentando a massa do bocal. Consequentemente, ele modifica o comportamento do metal em relação à vibração, fazendo que o som fique mais centrado e projetado para frente. Além disso, se o músico tocar com pouca pressão, ele deverá notar também uma alteração no timbre, tornando-o mais escuro, com o ressonador. Já se ele preferir tocar sem o ressonador, ele perceberá que o som deverá ficar mais aberto e possivelmente brilhante. É claro que a intensidade dessas mudanças dependerá do instrumento que foi combinado a esta tecnologia, bem como a forma do músico tocar e a sua percepção. Além dessas alterações sonoras, o ressonador pode ser também uma opção na questão estética, podendo o músico escolher a cor que mais gosta, que combina com o seu instrumento, com algum detalhe do seu instrumento, ou até mesmo com a sua vestimenta, podendo alterar essa estética sem ter que trocar o bocal. Olha, depois que esse projeto ficou pronto, que os quatro bocais estavam concluídos, eu me senti muito orgulhoso. Não pela nossa capacidade de desenvolvimento, nossa capacidade tecnológica e tudo que está envolvido tecnicamente no trabalho, mas eu fiquei muito orgulhoso pelos desafios que nós superamos para que isso fosse possível. As reuniões que nós fazíamos e fazemos até agora, através de videoconferência, o esforço dos tradutores, né, que vale a pena mencionar aqui, a minha filha Marília e o meu genro Fernando, eles que fazem essa tradução para nós, porque eu e o Matheus estamos nos esforçando para aprender a falar o inglês. Mas como eles já sabem falar fluentemente, então foram eles que nos ajudaram. E então todo o esforço da nossa parte e da parte do Mark de se concentrar em cada detalhe passo a passo, né, não tentarmos resolver todas as questões de maneira muito rápida, mas indo realmente construindo
uma história de desenvolvimento com responsabilidade, com segurança, fazendo teste, enviando bocais, recebendo os feedbacks que ele nos mandava de volta. Tudo isso mostrou para nós que realmente nós temos condições de atender bem nossos clientes, de seguir trabalhando e cada vez mais aprimorando nossos produtos. Porque quando nós temos a participação de um músico do porte, do nível do Mark Upton, assim como de muitos outros que colaboram conosco, isso só enriquece a nossa experiência e torna ainda melhor os nossos produtos. Então, o resultado desse trabalho realmente é a consagração de um esforço, uma história de dedicação de todos que fazem parte aqui da equipe da Padovani Music, que inclui os funcionários, a nossa família, os nossos clientes, amigos e também os artistas que nos representam. Então, sou muito grato ao Mark, o Derek e tantos outros que nos ajudaram com tantas coisas aí durante todo esse processo. Realmente, eu fiquei e estou muito satisfeito, ainda mais no dia de hoje, nesse lançamento aqui. Sou muito grato a todos. Bom, chegou a hora de falarmos dos valores desses bocais e das condições especiais que nós preparamos para vocês. O valor do bocal Mark Upton Signature para Flugelhorn é de 120 libras, que correspondem a US$ 156. E se você está no Brasil, R$ 585. O valor dos bocais Mark Upton Signature para trompete, tanto modelo clássico, estúdio, quanto lead, é de 140 libras, ou US$ 182, e no Brasil, R$ 682,50. O kit completo Mark Upton Signature com os três modelos de bocais para trompete custa 370 libras, ou US$ 480, e no Brasil, R$ 1.800. Uma das novidades deste dia é justamente este site que você está navegando agora. Essa é a nossa página oficial no Reino Unido, criada para atender com maior familiaridade o nosso público no Reino Unido e na Europa. Então, os bocais Mark Upton podem ser comprados diretamente nesta página, onde você também encontrará todas as informações sobre os bocais e sobre os valores e características técnicas, como eu já falei anteriormente no vídeo. Você poderá encontrar neste site em outras abas. E se você está no Brasil, você poderá adquirir esses bocais no nosso site original, www.padovanimusic.com. Se você está em qualquer outra região do mundo, qualquer outro país, você pode adquirir os seus bocais tanto neste site, que nós estamos no momento, como no nosso site original. Em ambos os casos, nós prontamente enviaremos os nossos bocais da nossa fábrica aqui no Brasil. Por isso, consulte sobre possíveis taxas de importação que o seu país pode cobrar. Os valores pagos à Padovani Music, tanto no site do Brasil quanto ao site do Reino Unido, não incluem impostos. Nós também temos alguns revendedores em alguns países pelo mundo. Você pode encontrá-los em nosso site www.padovanimusic.com, numa aba de lojas, revendas. Lembrando que a principal forma de pagamento que usamos para vendas internacionais é através do cartão de crédito, mediante o PayPal. Para outros meios de pagamento, entre em contato conosco para consultar. Estes são os valores dos bocais, mas eu quero compartilhar com vocês também agora as condições especiais que preparamos para você que fez a sua inscrição para este dia. Em primeiro lugar, todos vocês que se inscreveram para este lançamento estão ganhando o cupom de 20% de desconto nos produtos Mark Upton Signature, válido até o dia 30 de abril de 2022. Sendo assim, os valores dos produtos com esse desconto ficam desta forma. O cupom é o MUS20. Você irá receber por e-mail, para que não haja dúvidas. Mas basta você inserir este cupom no momento da compra, tanto no site do Reino Unido, que é o que estamos agora, quanto no nosso site do Brasil. Este cupom irá funcionar da mesma maneira.
É só você digitar MUS20 no espaço reservado para cupom de desconto na hora de realizar a sua compra, para você ter o desconto e os valores, como você está vendo na imagem. Além disso, todas as pessoas que comprarem até domingo, ou seja, até amanhã, dia 24 de abril, todas as pessoas que comprarem um bocal da linha Mark Upton, seja o bocal de flugel ou de trompete, além dos 20% de desconto, irão ganhar um ressonador adicional de brinde. Ou seja, o bocal já virá como um ressonador da sua escolha quando você fizer a sua compra. E nós lhe daremos mais um ressonador de brinde. E todos aqueles que comprarem um kit completo de bocais Mark Upton Signature para trompete, ou seja, o kit que vem com 3 bocais, comprarem até amanhã, irão ganhar de brinde, além dos 20% de desconto, vão ganhar mais um bocal de flugel com ressonador, modelo Mark Upton Signature. Então não perca esta oportunidade. Neste último caso que eu comentei, por exemplo, no caso de quem adquirir um kit, vocês estariam tendo um benefício de 194 libras, somando o desconto e o bocal que você irá ganhar. Além disso, como eu falei no começo deste vídeo, nós sortearemos um kit completo de bocais para trompete Mark Upton, além do sorteio de uma aula particular direto com Mark Upton, e resolvemos também acrescentar no sorteio mais um bocal de flugel Mark Upton e um cupom de desconto de 50% de desconto. Então, para você conferir esses sorteios de todos esses brindes, é só você assistir um vídeo que estará logo abaixo, disponível aqui nesta mesma página. Então, revise todos esses valores, tire as suas dúvidas se for necessário, através do nosso WhatsApp, que estará disponível em algum local aqui nesta página, e aproveite, adquira um ou mais bocais desta linha Mark Upton, pois nós garantimos que foram produtos muito bem elaborados e fabricados para que você tenha acesso a um produto de altíssima qualidade. Nós garantimos para você. Então, eu vou ficando por aqui agora, mas continuem na companhia do Marcos, meu pai, e do Mark Upton. Muito obrigado. I hope you've enjoyed this video and the content we have put together for you. I'd like to say a huge thank you to Marcus and Matthias, and also Philippe and Derek, and also my partner Teresa for putting up with me for the last 2 years, constantly talking about mouthpieces. I hope you can all enjoy these products as much as I have. And if you'd like to book a consultation, you can do this via the website, or if you'd like to book a lesson, you can also do that via the website too. I also look forward to hearing what you have to say about these products. Thank you. Goodbye. Muito bem, estamos chegando no final do nosso evento. Então agora eu quero lhe agradecer por estar aqui com a gente, por participar e ter dado atenção, né? Ter dedicado o seu tempo para estar conosco nesse evento que foi tão importante para nós. Agradeço a todos que participaram, agradeço ao Mark Upton, a toda a nossa equipe. Muito obrigado por todo o apoio e ajuda que todos nos deram. Agora eu queria lhe dizer para que você não perca a promoção, aproveite essa promoção, né? Principalmente até domingo, porque fazendo assim, logo logo você já vai poder receber aí no seu endereço os novos produtos Mark Upton Signature. Tá legal? Combinado? Muito obrigado, um forte abraço a todos e fique agora com alguns trechos musicais do Mark Upton tocando alguns trechos com seus bocais. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Até mais.